Bajó, bajó. Arbre, cedro, orocovi. Orocovi. Depressa, quap. Juan. Juan. Depressa, Ah. quap. Pap. Entendí. Tobi bambina, quap. Juan. Juan. Chega perto, quet. Juan. Dois, uma cara. Wet, wet. Cupi, cuyi. Copi, cuyi, cuyi. Fazer, ará. Ara. Tumire, ará. Ara, ara. Meu corpo, querer. Cuore, cuore. Parente, nari. Nari, nari. Olhar, dorô. Doro, doro. Soprar, niru. Diri, diri. Flechinha, kawa. Kawa, kawa. Gordo, toé. Toé, toé. Mel, tawi. Tawi, tawi. Sapo, kowo. Kowo, kowo. Tucano, awi. Awi, awi. É muito, biá. Mia. Ima. Mia, mia. O gavião. Gavião. Iê, Iê. Gavião. Onda, tá comigo ou Ah, comigo? ainda. Foi Iê. Iê, Iê. iê. Iê, Iê. Vamos, Maiê. Maiê. Outro gavião, Waiô. Waiô, Waiô. Cujubim, Cuiú. Cuiú, Cuiú. I mean, is it picking up on Oh, yeah, yeah, absolutely. Okay. We're getting used to the recording, no problem at all. Tá bom. Tô bem vibra, tô com a cara de parro, né? Tipo, o tocro mantu lá no Tanajura, né? Ué. Cromante. Cromante. Agora fala duas vezes, né? Meu pai, te. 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 Tô. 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 Agora, vamos puxar pra cá. Quic. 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 Debulhar milho. Tique. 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 Cocô, cocô. Aquele peixe, coe. Coe, coe. Ver, querer. Querer. Querer, querer. Sobrancelha aqui em cima do. Querer, não, né? Ica. Tucu, tucu. Tite, cotoc, cotoc, cotoc. Capivara, camê. Cambê, cambê. Tembe, tembe. Tossir. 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 Ficar sem graça. Hehe. Hehe, Está bem. Hohot. Hohot, hot. Empurrar. Yuk. Yuk, yuk. Criança. Pie. Pie, pie. Espalhar. Yu. Yu, yu. Bom, madam. Madam, madam. Ver, querer. Querer, querer. Inclinar para o lado. Picrim. Picrim, picrim. Semente, tucui. Tucui, tucui. Tremer, cocro. Cocro, cocro. Cachicon oruyat.
Faz com o riad cucuru. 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 Hã? Cucuru. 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 Cucuru.